Fala galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao nosso canal. Trago agora um classicaço aqui do nosso Nintendo 64, bicho. Esse aqui é um jogo muito top, é um jogo icônico, né? Pela série já conhecida e aclamada, que é o Castlevania. Só que essa é a versão de 64, Nintendo 64 na alta aqui, mano. Aqui tem de tudo esse canal, cara. Tem de tudo mesmo. E eu vou trazer a gameplay deste game aqui e vou falando sobre ele ao decorrer aí da nossa jogatina. Lembrando que é de Nintendo 64. Os gráficos são toscos mesmo, mano, mas na época era top. Vamos começar aqui da início e vamos acompanhar. Vamos jogar no normal, não tem como colocar aqui no mais difícil. Vamos no normal e vamos dar entrada aqui na nossa apresentação. Depois que fizer, acho que vai abrindo outros personagens. Se a galera gostar, eu vou jogando com os outros também. Mas por enquanto, vamos lá ao início da gameplay com o primeiro personagem aí e tentar entender o que acontece. Partiu gameplay, vamos acompanhar aí a nossa apresentação. Beleza, então galera, eu começo aqui neste navio velho aqui,
aparentemente um navio fantasma, vou contar uma verdade sobre o game, que a jogabilidade é horrível a princípio. Depois que você acostuma com a movimentação tosca aqui do personagem, você entende como funciona aqui os botões e tudo mais, o jogo se torna bem divertido, cara, bem divertido mesmo. Mas no início aqui a gente pena um pouquinho para aprender os comandos, aprender a atacar, até mesmo porque o controle do Nintendo 64 é um controle diferenciado, né? A gente tem aqueles botões de direção que para configurar em qualquer outro joystick é complicado, né? Fica bem complicado de se configurar, mas apesar dessa... Opa, abriu o negócio ali, ó. Apesar dessa dificuldade de comandos inicialmente, depois você pega a mãe, você pega o tempo do personagem, como ele anda e tudo mais, e o jogo fica mais divertido. É diferente, é diferente. É um Castlevania diferente do que a gente costuma ver, né? Mas vale a pena lembrar, cara. Esse jogo que eu sempre comecei a jogar ele, mas eu lembro que uma vez eu aluguei essa fita na locadora e não tinha bateria, era falsificada. E aí não salvava o game, rapaz. Mas passei muita raiva. Aqui agora salva, ó. Você salva aqui de boas. Aí você continua de onde você parou. E aqui no início você começa a aprender os movimentos básicos, como ataque, né, e subir, pular, né, ativar as alavancas e tudo mais. Tem uns fantasminhas aqui, tem um sistema de ataques de armas diferente. Ele tem, você pode usar armas, né, que você pega no jogo, como faca, machado e tudo mais. Você tem um ataque simples e um ataque de mão que parece ser um pouco mais eficiente. E também você pode se transformar, quando você junta ali bastante cristal, você pode se transformar aí num lobo de sinistro, mano, é sinistro. Mas o jogo é interessante. Agora vamos tentar aqui lembrar o que tem que fazer, que faz muitos anos que eu joguei isso. Não cheguei a zerar, galera, não cheguei a zerar. Eu lembro que eu fui até algumas horas de jogo, mas não zerei. Por que dessa questão de não poder salvar? Depois eu já tinha vendido meu Nintendo 64 e já não joguei mais. Aí agora eu vou trazer pra vocês pra relembrar que eu passei por ele aqui, achei interessante. E Castlevania é bom demais, né, cara? É bom demais. E, cara, eu falo pra vocês, jogos de console é irado, cara. Independente de qual seja, se você jogar direitinho, observar como foi criado, a ideia, tudo certinho, o jogo se torna mais divertido. Apesar de ter nem sempre uma jogabilidade tão boa, mas é interessante. Olha só, virei um lobo aqui pra vocês verem. Olha só que massa. Agora eu fico mais sinistrão, mais rápido, mais forte. Mas aqui, ó, ali no canto vai consumindo meus cristais aqui, ó. Se eu pegar aqui, vai renovar, vou conseguir ficar transformado um pouco mais tempo. Só que uma coisa ruim aqui é que você usa esses cristais tanto pra se transformar em lobo ou para usar as armas, né? Você pega durante a fase, isso é ruim. Aí você tem que escolher aí nos momentos certos, a estratégia certa pra usar aí o poder do lobo ou das armas, né? Depende da onde você vai pra como você vai enfrentar os monstros, as estratégias utilizadas, né? Tem os boss também, que são os monstros gigantescos. A gente sempre encontra na franquia da Castlevania, sempre tem boss enormes, mano. Mas, rapaz, não lembro o que tem que fazer aqui. Eu acho que eu tenho que pegar uma chave pra abrir uma porta, mas eu não lembro onde é que tá esse raio de chave. Deve ser lá pra cima mesmo. Vamos tentar subir aqueles negócios lá. Esse aqui quebra. Quebra? É. Esses negócios quebram, tem... Opa, a faquinha, a faca é uma arma que eu posso lançá-la, porém gasta aí os cristais. Eu tô sem cristal, tem que abrir essa porta aqui, ó. Ela está fechada. Se eu pegar o cristalzinho agora, eu vou ganhar umas faquinhas ali. Agora tem uma como jogar faca, ó. Viu? Eu lancei uma faquinha ali. Bem legal o jogo, bem legal. Sobe, menino. É um pouco tosco, cara, o gráfico do 64, né, mas... Ainda assim, eu acho massa, cara, que foi um videogame marcante da minha vida. Eu joguei bastante, eu tinha um Nintendo 64. Foi um dos piores investimentos que eu fiz na questão de custo-benefício, que na época não tinha condições de comprar uma fita muito caro. Só podia alugar, e na locadora que eu alugava, o lançamento de games era bem devagar, bem lento, quase não chegava coisa nova, era muito difícil. Mas é um videogame poderoso e eu dou uma moral pra Nintendo, que sempre faz videogames fantásticos aí. Ó, agora eu jogo a faca no bicho lá. Matei o fantasma com a faca, ó. Tem outra ali. Tem mais duas faquinhas, vou jogar pra vocês verem, ó. Ó lá, lancei. Acho que matei. Voltou ali o... Matei. Voltou o nosso...
nossa mira. E aí você tem uma câmera de giro, né? Você gira em 360 graus, tem a movimentação do personagem, você tem a mudança, a possibilidade de mudar a câmera pra uma visão de ataque e uma visão de batalha. Opa, olha a alavancazinha que girou a plataforma. Beleza. Acho que tem como eu subir aqui nesse negócio. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Lá é a ponta do nosso navio. É pra cá. Muitos anos que eu não jogo isso, gente. Faz muito tempo. Não lembro de mais nada. É como se fosse a primeira vez que estivesse jogando aqui de novo. Porque realmente eu não me lembro, não. Vamos lá. Se a galera gostar aí, eu trago as outras versões também. De Castlevania. A gente já tem no canal aí. Vou deixar no card aí. Castlevania de Nintendinho primeiro. Oh, a origem, né? E tem um também até zerar, tá, galera? Tem até zerar. O Castlevania de PlayStation 2. Muito bom também. Vou deixar no card aí os dois pra vocês acompanharem aí. Que vale a pena jogá-los. Que são clássicos, né, cara? Que são clássicos marcantes. Vale a pena mesmo. Ah, aqui a chavinha. Show de bola. Beleza, agora vamos lá abrir a porta. Ver o que a gente vai encontrar. Oh, tem mais uns bichos lá embaixo já. Já apareceu os cabruncos ali, ó. Deu, desgramado. Aí, ó. Toma. Os peixes com as lanças, mano. Vai pra lá, desgraça. Independente de gráfico, galera. Não tô aqui pra jogar gráfico. Tô aqui pra jogar diversão. Gráfico é legal de ter. É bacana, é. Lógico que é. Claro, nós temos PlayStation 5 aí com gráficos absurdos. Mas você tem a gameplay bacana. O jogo que te envolve, que te deixa curioso. É o que pra mim é o melhor, não importa gráfico. O que mais, eu dou exemplo de Minecraft, cara. Muita gente detesta porque os gráficos são toscos. Mas 1 milhão e lá vai bordoado de pessoas joga o joguinho porque é divertido. É isso que importa. Gráfico não é tudo. Gameplay sim. Envolver-se na história também é importante. Ter curiosidade, vontade de explorar cada partezinha do jogo. Isso que torna o jogo massa, interessante, ó. Vamos aqui entrar na porta. Eu tô meio perdido aqui nos comandos, galera. Peço perdão aí, mas vou pegando ao longo da gameplay. Vou melhorando minha jogatina. Subiu ali uns esqueletos ali, velho. Que salva o jogo. Ó o esqueletinho aqui, ó. Toma, virou só osso. Só bagaço. Ó o desgraçado cuspiu em mim ali, cara. Vai cuspir na... Ó, rapaz, vai cuspir na sua avó. É o coronavírus aqui, sai pra lá, desgrama. Olha lá, o peixe cuspindo. Ai, desgrama. Tem que pegar esses cristais. Ih, perdi os cristais. Tem que pegar logo, porque senão eles desaparecem. E o cristalzinho é arma pra mim, né? Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Deve ter alguém pra vender alguma coisa. Sempre tem, né? Castlevania sempre tem uma lojinha de armas. Vamos ver se eu consigo ir de boa aqui. Zerar o game. Esse ataque dele é bom, cara. Ataque à distância. É bom, aí ó, regaça do mundo. É só ficar nessa... Desculpa, o bicho ali. A câmera você fica um pouco perdida, né? Se você botar uma câmera de ação ou batalha, você fica um pouco meio perdido. Mas vai acontecer aqui. Ainda assim é maneiro. Epa, tremeu o negócio aqui, mano, velho. Vai destruindo o barco aí, velho. Caiu o barco. Vamos acompanhar, ver o que acontece. Vida, uma rapariga, furou meu barco aí, mano, velho. Puta que eu pariu. Pode ter que subir aqui, velho. Desgraçado. Sobe, menino. Meteu o braço ali. Que diabo é aquilo? Não lembro. Acho que é uma serpente marinha. Se não me engano, é uma serpente marinha. Destruiu meu barco, velho, aqui. Porra, pelo menos tem um negócio de fogo ali ainda funcionando, ó. Alguma coisa funciona. Vamos pular. Aqui que eu falo pra vocês que o jogo é complicado. A jogabilidade aqui, você mover o personagem aqui, cara. Eu tô meio andando devagarzinho assim, parece que tô pisando em ovos. É porque é realmente... Dá um toque no direcional, o boneco pisando igual uma doideirada, velho. Sai do navio.
Beleza, só resta pular aqui as caixinhas. Foi tudo destruído, vou salvar. Eu vou até o primeiro boss. Vou tentar fazer assim, no máximo aí 20 minutos de gameplay. Eu acho que dá mais ou menos isso. Agora a gente vai enfrentar o primeiro boss do game. E aí a gente continua depois numa próxima gameplay. Espero que vocês gostem aí, galera. Deixa nos comentários aí o que vocês acham aí, se é nostálgico pra vocês. Se quem jogou, deixa aí, comenta sobre o jogo. Ê, desgraceiro! Aí, ó, primeiro boss aí, ó, é um demônio de uma serpente. Foi ele que meteu o braço no meu barco, ó. Já me pegou aqui já. Um dragão marinho, sei lá que diabo é isso, não tem nome. O boss aqui não tem nome. Bem, vou tacar os negócios nele aqui. Ô, rapaz, começar aqui. Toma cuidado. Toma nas orelhas, toma nas orelhas, toma nas orelhas. Será que tem orelha essa peste? Aí eu voar. Morreu? Morreu nada. Olha o life do boss ali, ó. Vem ele, velho. Jogo muito massa, velho. É isso que eu acho maneiro, cara. Os boss aqui gigantes, ó. Isso aqui que deixa o jogo maneiro. É um jogo, tá vendo? Quadradão. Né? Na era 64, mas tem surpresas aí. O jogo é massa, galera. Eita porra. Agora não pegou não, filho de uma rapariga. Pegou o power up ali, mas não deu não. Desgrama. Eita porra. Tem que ser rápido aqui, mano. Tem que ser rápido. Tem que ter bom domínio do joystick. Oh, arranquei o braço do bicho, mano. Ah, moleque. Ih, cresceu outro. Puta que pariu. Arranquei o braço do infeliz, mas cresceu outro. Rapaz. Metade do sangue dele ainda. Ele é bem rápido. Fica de olho na boca dele que ele joga essa água aí. É só fugir. Só um pouquinho, galera. Ih, mais slimes. Famosa catarrada esse aí, galera, ó. A catarrada móvel. Vai pra lá, meleca. Eita porra. Nossa, meleca, ó. Sai, desgrama. Tá quase indo pro saco, ó. Quase morrendo. Nossa, mano. Escapei da água aqui agora, hein. Toma, infeliz. E já era. Boss abatido com sucesso, cara. Muito massa, mano. É isso que eu acho que é irado. Galera, ó. Isso é jogo, mano. Isso é jogo. Apesar de tudo, é um jogo bom. E é isso aí, mais um gameplay completo, já se inscreve no canal aí, ativa o sininho, marca todas as notificações, se você gostou aí do vídeo, deixa aquele like fantástico e segue nós no Instagram, que estamos lá também no próximo episódio, Floresta do Silêncio, vamos continuar aqui, beleza? Então, não esquece que nós continuamos com o zeramento até o zerar, até zerar com o jogo todo, é, vamos até o final, beleza? Fiquem com Deus, até a próxima, aqui é Crocs Games, fui!